Welcome back to Let's Play Resident Evil 4 Remake. Let's continue with trying to pass that section. It's pretty hard. My game crashed. Okay. Let's try that again. Doesn't it save my fucking settings? Resident Evil 4. Lock into the 30 FPS is gonna make it run. I really need a new graphics card. Mine's a 2 gigs one, I need a 4 gigs desperately.
do I survive that?
Então vamos ver o que tem do outro lado dessa área. Tem que pegar o brasão lá naquela área e voltar. Dá pra comprar de volta.
Didn't just happen to Poseidon.
let's be smart about it.
I'm gonna save Scum. I don't care. This section is really hard on hardcore. I am not past. Saiu esse cara, meu. Another number of them. Let's go back to the save point and save again. Then without taking damage. Thank you.
Fuck it. I'm out. Thank you.
I saw it and fell for it. Salvador to show up like that.
That's cool. That's cool. It's challenging.
da onde tu saiu?
Save the dog.
Coliseo Gigante. If I'm not wrong, it was DSP that got like super stumped in the puzzle that uses that piece.
see. Que vai ser o último na minha emergência. Caso eu fique sem a minha faca. So much for trying to be stealthy. Pelo menos não foi o grandalhão com o martelo. A luz do controle muda de acordo com o estado do HP do Leon. Isso é legal. Isso é um detalhe legal. Ó. Ó. Verde. Se quase não dá pra ver. A cor do verde, porque tá brilhando bastante, mas ó, é verde, porque eu tô com a vida no verde. Quando fica no vermelho, quando fica em caucho, quando fica amarelo, quando fica em danger, fica no vermelho. Fica vermelho a luz. Esse é o problema. Tentar correr até o final. Forasteiro.
Non c'è una cobra. Merda. Tentar mais uma vez. Thank you.
that's it. That's the end of the stream. This game is pretty hard. That's okay. I like it. I really do. I'll try again tomorrow. Try to get past that part tomorrow again. See ya.